um ataque de Fernando Rômulo provocando o erro. Forçado do Thiago Alves, vence o primeiro set no tiebreak. O Fernando Rômulo de 7-6 com 7-3 no tiebreak. 1-0 para o jogador carioca. Já já vem o segundo set. Números do primeiro set. Thiago Alves obteve 62% de primeiro serviço, 2 aces, 1 dupla falta, 9 erros não forçados e 16 erros forçados. Fernando Romboli com uma boa porcentagem de primeiro serviço, 73%, 8 aces, 1 dupla falta, 8 erros não forçados e 16 erros forçados. O primeiro set durou 49 minutos. Segunda página. Thiago Alves com 7 bolas vencedoras, 1 ponto e uma subida à rede e 31 pontos. O Fernando Rômpoli com 10 winners, 3 pontos em 4 subidas à rede e 36 pontos. Não tivemos nenhuma chance de quebra de saque no primeiro set. Vamos agora ao segundo set de partida. Segundo set. Começa sacando o Thiago Alves. Boa bola ganhadora de Fernando Romboli de backhand, 0-15. 0-15. Primeiro game, segundo set. Com atraso pegou na bola o Romboli, que cometeu o erro na paralela, 15 iguais. Bola ganhadora de Thiago Alves, o contrapé, 30-15. O erro não forçado do Thiago Alves na segunda bola, 30 iguais. Agora bom serviço do Thiago Alves, provocando o erro forçado de Romboli, 40-30. Mais uma vez na tentativa do contrapé, jogou na rede Thiago Alves. Mais um erro parecido neste game. 40 iguais. Boa bola do Fernando Romboli, bem profunda, e Thiago Alves acabou ficando sem ângulo para fazer a devolução e acabou jogando para fora. Breakpoint para Fernando Romboli, logo no primeiro game do segundo set. Sacou bem agora o Thiago Alves. Erro do Romboli para salvar o breakpoint.
6 tentativas no contrapé, 3 erros do Thiago Alves nesse game. Mais um breakpoint para Romboli. O drop shot do Thiago Alves para salvar o breakpoint de forma sensacional. Bela jogada de Thiago Alves. Terceira igualdade. Mais uma vez ele tentou o drop shot, mas sem sucesso. Bola na rede e o Fernando Romboli tem o terceiro break point a seu favor. Na tentativa de fazer a passada, acabou pegando muito mal na bola, pegou de raspão. E o Thiago Alves se salva de novo e estamos em iguais. Mais uma vez pega com atraso o Thiago Alves, bola fora e o Fernando Romboli tem breakpoint novamente. Devia ter tentado o lobby, agora tentou o lobby. Mas Fernando Romboli vence o ponto com smash. Que vacilo do Thiago Alves no melhor ponto do jogo até agora. Bola na mão do Romboli na devolução do Thiago Alves. Quando o Alves tentou o lobby, tomou smash e tem seu saque quebrado logo no primeiro game. 1-0 para Fernando Romboli, segundo set. Rapidamente, por favor.